Minuto do Violão. Nesse quadro eu compartilho com você dicas e sacadas para você aprender violão de forma fácil e simples aí, sem ter que estudar um monte, com apenas 15 minutinhos por dia. Vamos lá. A dica de hoje é: como é que eu faço para aprender violão se eu tenho uma mão pequena? A minha mão não chega. Vamos lá. O que é muito comum quando a gente está começando a aprender é o polegar vir aqui para cima, o dedão fica aqui. E aí o que que acontece? Quando eu tô com o dedão aqui, a sua mão, ela vai automaticamente encostar no braço do violão aqui, ó. E aí acontece que você não tem mobilidade para conseguir fazer os acordes e não vai conseguir alcançar direitinho aqui em cima. Fica difícil. E aí, para você conseguir colocar em prática e tocar e aprender de uma forma muito mais fácil e simples, o que que você precisa fazer? Abaixar o bendito do polegar aqui, ó, até que ele desapareça daqui de cima. Quando a gente traz ele aqui para baixo, ele desaparece. Olha só o que acontece. Eu tenho um espaço grande aqui de baixo, ó. E aí eu consigo alcançar tanto as cordas aqui de baixo quanto as cordas aqui de cima, criando essa mobilidade que a gente não tem se deixar o polegar aqui em cima. Então, se a sua mão é pequena e não tá cabendo aqui, não tá conseguindo fazer os acordes, coloque o polegar aqui para baixo antes de sair aqui em cima e reorganize essa postura para você conseguir alcançar todas as cordas do violão, mesmo que você tenha a mão pequena aí. Eu sou Leomar Costa e esse aqui foi o nosso Minutos do Violão. Eu te ajudo a aprender violão de forma fácil e simples e com apenas 15 minutinhos aí por dia. Até a próxima!